de helicópteros, morrem nas hélices, caralho. Como é que é a linha? Olha, é mesmo para o bom andar. Aquele edifício grande do meio, só. Ou para os aviões, não sei. Olha o edifício do meio. Não está marcada a bolinha. Ok. Olha, está aqui gajo, está aqui gajo. Foda-se, não tem arma. Foda-se. Há um açor. Está fora, foda-se. E tu? Morreste? Claro. You're in the gulag now. Fight to own redeployment. Pay attention, you'll be out there soon. On your way. Eu não vou entalhar a armadura, o outro tinha a metralhadora. Nasci agora. Sabes como é que matei o gajo? Finishing move. Para estrear o novo do... Matou-me o filho da puta do espanhol. Filho da puta do espanhol. Vou fazer o contrato sem armas, seu cara. Para ver se saiu. Se ficou dinheiro mais depressa. Não está aqui em cima? Não. Assim fica o rocket na mão. Vinga, vem. Vier daqui, estou feliz. Se vier ali à frente, leva uma bujarda. Mas que isto onde? Agora não preciso dizer. No Boneyard outra vez. Vou vir fazer o contrato. Onde eu morri, que foi. Deixa-me dar umas quantas cenas fixas que eles já devem ter apanhado.
nada em cima. Está outro. São os mesmos gajos. E... faz bem. Faz bem. Que armas é que eles têm? É que fica contentes. Yeah. Um carregadíssimo. Foram os gajos que nos fuderam. Onde é que é a shop mais? Vê a rápida shop. Se não há outra para cá para trás. Onde é que estás? Essa é mais perto mesmo. Essa é tipo boa perto mesmo. Pois é. Marca essa arma aí que eu vou ir buscar isso. Entra. Eu preferia ir ao outro lado de trás, se calhar. Vai. Diz que venha o azul. O azul. Diz que venha o gás. Ainda é o segundo circo. Não, ainda nem é o segundo circo. Vou-te arribar e vou basar logo. Já, yeah, volta para outra vez para a arma. Uhum. Que é aqui? Comprei cluster também. Agora vou voltar para trás. Enemy personal radar in the air. Vou apanhar uma arma ou outra. Vem para lá. Eu nem vi bem, eu nem escolhi, foi só isto. Para a fuga. Eu caixei uma P90. Vou ficar com ela. Ficou baita. Levaste a falo? Levei. Não queres a outra? É a MK2. A que eu estava a usar? Não, deixa eu estar. Está-se bem. Está aqui a máscara de casa, apanhaste? Não. Vai buscá-la. Poupa dinheiro. Outra P90, toma. Não, prefiro a base. Carregadíssimos. Fiz as placas? Tenho 5. Olha, outra máscara de gás, uma placa. Sniper está aqui, tá, eu tenho cheio. Ah, loadout. Faltam 20 segundos. A máscara de gás. Eles nunca acho que querem ir lá. Mas sério. Casa não tem nada. Oi, é ali. E a bué juntos. Ups. Sério, mano. É, eu ouvi pelo menos umas caixas, 4 caixas a cair. Foda-se, segunda perna. Foi a nossa, é esta e mais duas lá para a frente. Pode ser logo o primeiro, mas... vou deixar aqui. Eu meti o meu loadout em primeiro para o Warzone, que é para não estar a perder tempo. Eu também tenho o primeiro. É só quadrado X, pau. Já está mais que visto que ir para telhados é uma merda. Não é uma merda, mas... Todo-se corre mais vezes bem, corre mais vezes bem, corre mais vezes mal do que bem.
Tipo, não podemos ser telhados da mesma elevação que outros. Tipo, ou estamos num telhado que é o mais alto de todos, ou estamos com um telhado. Aí aquele adormeceu. What? Eram de equipas diferentes, só pode, para o gajo ter adormecido daquela maneira. Olha lá. Era Tuga. Headshot. Tinha armor down, e falta um. Faltam um, são três. Não, gajo, foi Team Wiper. Este último, headshot, Team Wiper. Eram três, mano. Juro-te. Olha aqui esta merda. Eu já tinha arrebentado. Olha, olha aqui, um, dois, três, quatro corpos. Cinco, cinco corpos. Aí a máscara de gás com fartura, oh, Tiago. Foda-se. Quantas máscaras de gás é que queres? Não sei qual é que eu rebentei, acho que foi este. Já, yeah. Yeah, foi esse. Quando é headshot. Yeah. Era, era o último dessa equipa. E sobrava os outros dois. Sobrou o outro. O outro dia. O outro devia estar todo contente. Ah, já estou livre. Mataram o outro por mim. Mandei-lhe um headshot que se cagou todo. Mano, eu rebentei-lhe a armadura, por ser tudo. Quando lhe deste o headshot, vais correr logo. Não, mas eu já experimentei. O coisa não conta. Ah, compraste a coça? Comprei. Não, somos só dois. Ah, tenho que comprar um loadout drop. Ah, que se foda. Loadout? Por aqui? Ah, missão. Também não dá nada. Caga nisso. É tipo, se a gente está no telhado mais alto, já, está fixe. É o telhado, é o telhado. É tipo, estas telhas aqui amarradas. Mas é tipo, se estás no telhado mais alto, estamos bacana. Se não estamos no telhado mais alto, não vale a pena. Sim, isso não vale a pena. Temos um gajo com um telhado e do mesmo tamanho que nós. Olha, aí é. O gajo saltou do prédio, do. O gajo saltou por causa do airstrike. Ai, nanos. Quando eu marquei, o gajo saltou, foi para a esquerda, para aquela casa verde e branca. Olha, está ali um gajo. Espera. Já vi? Olha o outro. São dois? Calma, até. Um gosto. O gosto partiu o armor ao outro também. O outro foi para dentro. O gosto está ali atrás. Boa. Não mates nada, não mates nada, não mates já, não mates já. Mata, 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 mata. O gajo está a tentar ir para o pé do outro. Team wipe. Então, e o segundo? Ah, mataste os dois. Ah, oh yeah, ah, mataste o outro e. Gas is closing in, relocating the safe zone. Meti um down e matei o outro. É, é isso. Eu vi o gosto a morrer de repente. Ah. Give me the money. Ah, sério. Já está, já está. Eu fui aos dois. Calma, mas o que é munições? Ah, pois também fui buscar isso. De assalto de rifle não apanhei nenhuma, se apanhei foi de sniper. Anda para fora, anda para fora. Eu tô... Anda, anda. Vem aqui para o pé do carro outra vez. Está ali. Filho da puta fugiu. Corno de merda. Azarito do gajo. Azarito. Olha, são dois. Está um que tem coisa. Sério, tu caralho, porque eles vão ter de vir para cá? Pois João, mas pode ter de vir pela direita. Que eles foram para a direita, foram para a direita. Uhum. A gente apanhou-os na parte da frente da loja. Vamos aqui para a frente. Dá aqui para este muro. Tem que ter uma placa para lá desse filho da puta.
Continuam a ver aí da esquerda. Ouvi passo, olha o gajo aqui. Os gajos aí. Olha o preto atrás do carro. E mais dois lá ao fundo, mas aqueles cagam neles. E quem é que me disparou, mano? Então, estás a cagar para o outro? Dispararam-me, caralho. Cá atrás. Pronto, bora. Está do gás, caralho. Vou tentar, estou a tentar, estou a tentar. Estás quase. Pô, quase morto. Tantas máscaras de gás, agora não vou mexer nenhuma. Mesmo a sério. Bem, eu não sei se é boa ideia subir isto para ver se está máscaras. Ah, não dá, não dá. Ah, está ali a, olha não, a máquina. Caga nisso, caga está ali nisso. A máquina, vou comprar. Eu também. Cuidado, ah, havia dois gajos a passar aqui, que não viste que estávamos a disparar para os outros, passaram dois a correr. Eu vi. Mas eu não gastei a minha máscara, posso comprar para ti. Posso ser do outro lado, ainda por cima. Bora. Está aqui uma caixa, espera aí. Está aqui, cena, é aqui. Sei, estava ali uma caixa. Todo o dinheirinho. Armaduras. Onde é que está o... Aí tudo. Boa. Está-se bem. Isso precisa. Um carro lá em cima a levar tiros. Vamos fazer uma cena, vamos passar por baixo da ponte. Olha o gajo a correr ali em cima, à nossa esquerda. Armor? Pois. Mataste-o? Meti-o down. Ah, boa. Bem, caga nele. Ele nem sabe. Sei lá, mais algum. Eles eram dois, eu vi um a passar à frente dele. Just. Eu já fiz merda de ter descido. Bem down mesmo. Acho que bem down. Eu partilho, a arma. Oh, o amigo deve ter ido a dar ele. Vamos esperar os gajos aqui à frente. Devem ser aqueles dois que passaram. Uhum. Devem ter aberto para caras se foram por ali. Eles também não estavam muito perto. Agora, espera agora. Está ali embaixo, Tiago? Oh, não. São os gajos. Acertei no Ghost. Meti o Ghost down. Há um atrás da rocha aqui. E não tem nada a ver com o Ghost. Dois. Eu matei um. Bora. Eu matei dois. Então, afinal, era da mesma equipa aos três, porque tu mataste assim e apareceu-me Illuminated no Ghost. Olha aqui embaixo mais, mas espera aí, vamos sair do gajo primeiro. Faz os gajos ir para o rio ali. Já vi. Vambora, eles devem ser os últimos. Vamos subir à frente. Rápido para foder. Onde é que eles estão? Amigos, foram. Calma, eles não subiram. Subiram. Eu não os vi subir. Okay. A gente vai subir também, mas vamos por ali. Olha, Tiago, dois. Olha aí à frente. Olha do trás. Oh, metidão! Rasca. Foda-se. Ele fechou a porta. Fechou, abres. Tem os dois à frente. Matei-se. Vou usar o self revive. Não vou nada. Revive.
Nice! Estou sempre aqui, boa da merda. Olha um cluster e o caraças. É um preciso, precision airstrike. Caixa laranja. Não tem coisa. Tem granadas, gajos? Olha. Não. LMG located. Não tem granadas, nada. Olha uma máscara nova e cara. Olha placas, não tens placas? Comprei-te placas. É, o círculo está a fechar, não vai dar para sair pela porta de trás. Onde é que estão as placas? Hã? Apanhaste as placas? Não. Estava-te a pedaço de cinhas. Vou aqui apanhar granadas. Está apertado. Se tu e o gajo, caralho. Anda aqui para a direita. Oh, cuidado. Já matei 8. Pode, matei 7. Ainda podemos matar mais 24. De ter 60 de munição é tão bom, puto. Se fosse ou não. Já. Yeah. Oh, foda-se. Até me assustei, cara. Olha, olha, está aqui gajo neste beco. Anda cá, Tiago. Anda, anda. Aqui. Não é exatamente aqui, mas lá no meio. Fica à espera, fica à espera, fica à espera, fica à espera. Não metes à minha frente, cara. Helicóptero por cima, caga nele. Saltou um gajo. Eu vi um gajo a saltar para este lado. Pá, mas vi o outro aí no meio deste beco. Aterraram em cima de nós, o helicóptero aterrou em cima de nós. Cuidado, mandei granada. Olha o colete com o cluster que está aqui em cima do prédio. Acho que vi um gajo aqui à direita. Mataste? Olha o outro. Usa o revive, usa o revive. Foda-se, merda. Foda-se, já. No ano lugar. Matei 8. Matei 9. Ah, matámos 17 gajos.